Perceberam o avião despencando do céu. Sai daí, pai! O avião caiu neste condomínio de chácaras. Uma casa foi atingida. A vizinha ficou apavorada. Meu Deus do céu, caiu um avião do meu vizinho! Eu estava almoçando quando eu ouvi um barulho muito grande. Parecia um barulho de drone, mas muito alto mesmo. Saí na varanda, olhei para o céu e vi aquele avião rodopiando. Deu para perceber que estava perto. Então não tinha tempo nem o suficiente para sair de casa. A queda foi comunicada ao Corpo de Bombeiros às 1h28 da tarde. Hospitais de Vinhedo e Valinhos